olhar para a bolsa ali as frutas. Que já tá mais tratado, mas só. E aqui já tá no tempo roçado já. Como aqui já plantaram. Tudo roçado aí, milho, feijão. Ali o barraquinho chamado de rancho. Turma ali faz. Põe um fogo ali, fala a comida, aí passei tudo em trabalho no roçado. Já fiz isso muito com a minha mãe. O roçado passava de tudinho. Um pano meio aqui, feijão. Era um tempo bom. Aí os fazendeiros dão aí para turma cair esse mato. Quando o cara colhe aqui a lavoura, aí planta capim. Tudo plantado, milho e feijão. Aí. Milho e feijão, fava. Tem até um pessoal trabalhando ali embaixo. Aqui tá cheio de buraco, tá carne de andar. Hein? Não, pode dizer assim mesmo. Só se tiver plantinho, viu? Upi! Manda upi! Tá chuvoso no pinhão, pegar a gente também. Aquele... Não, não acelera não. Naquele dia ele quase morre a gente aqui descendo. Subindo, né? A gente vem subindo já. É, subindo tem que acelerar. Tá bom, é a defesa aqui pra. Quase, né, do rapaz. Não, mas nós vamos ter que acelerar, subindo quente, uma panela no outro lado. Olha os gansos aí, os gansos subindo. Em todo canto está muito roçado, estou roçado ali embaixo também. Olha, aquele pé de trapiá que não passou, olha, tava cheio de fulô. Olha como ele tá, olha. Aqui já tá amarelinha, trapiá. Já faz tempo, né, passando por aqui, tava cheio de fulô e agora tá tudo maduro as frutas. Ela tá cheia. Capaz de ter cajá também. Já despega essa barreirinha. A manga acabou. Não dá tempo de manga mais não, ó. Aqui tem os cajá novinhos. Já chega a estar cheio de cambalia. Tamo junto.
caramba grande. Mas vamos subir. Mas também não é difícil. Ai, uma farinha. Pera aí, cara. Seu pé é mesmo tu. Tá bom, vamos tirar e eu tô ali embaixo também. Ali. E vamos ver se tem cajá também.